Bem, vamos lá. Para você fazer, aqui que é a planta de paginação do piso, né? A planta de paginação, ela vai mostrar como que o piso tem que ficar, né? Assentado na planta, né? Então aqui eu peguei aqui um modelinho, tá? Na internet, eu achei bem interessante. Então assim, eu vou me basear nesse modelo aqui para a gente fazer o nosso, tá? Então a gente pode ver que cada ambiente tem um piso diferente, né? E na legenda ele indica o tipo de piso que você está usando, o tipo de revestimento. Pode ser porcelanato, pode ser piso cerâmico, pode ser manta vinílica, enfim, né? É só você especificar. Mas quando o revestimento é modular, né? O que é o revestimento modular? Modular é quando você põe por placas, né? Por exemplo, piso, porcelanato. Aí você tem que indicar a posição de cada módulo, né? De forma que facilite a instalação, tá bom? Então, se vocês entrarem aqui na internet, né, existem vários sites que mostram grandes empresas, né? A maior que eu conheço é a Insepa, né? Tem a Insepa, mas tem também a Eliane, né? Eliane Revestimentos. Vocês podem entrar no site e consultar o catálogo, tá? Do revestimento, tá bom? Então, vamos lá então. Como é que a gente faz, né? As dicas. Primeira coisa é você fazer uma cópia da sua planta, tá bom? Então, eu vou fazer uma cópia aqui, beleza? Você faz uma cópia. Vou fazer uma cópia aqui do lado. Melhor, fazer aqui. E aí você limpa a sua planta, tá? Quando eu falo limpar, é o quê? Deleta as linhas de corte, como eu tô fazendo aqui, tá? E também você vai deletar todas as esquadrias, tá? Você só vai deixar os vãos, tá bom? Por quê? Para não atrapalhar o posicionamento dos módulos, tá? Do revestimento. Eu vou apagar as cotas também, tá bom? Só vou deixar as cotas internas, tá? Então, a gente apaga aqui tudo que tem que apagar. E agora vamos apagar as janelas, tá? Tô apagando também aqui as soleiras, tá? Deixa o desenho limpo. Ah, não, me enganei. As janelas a gente deixa, tá? A gente só apaga as portas, tá? Porque a janela tem que deixar. Na verdade, tem alvenaria embaixo, tá? Agora tá pronto aqui. Agora a gente vem aqui, opa. Pronto. Beleza. Agora vamos lá. Qual que é o próximo passo, né? O próximo passo a gente vai mudar aqui o título, tá bom? Vou deixar aqui um pouquinho mais para o meio.
é que eu escrevo planta de paginação. Beleza? Aí outra coisa que a gente pode fazer é criar um layer para cada elemento, tá bom? Então eu vou criar um layer aqui, ó, na caixa de layer, chamado paginação. Então eu vou vir aqui, eu vou escrever aqui, ó, colocar como revestimento, tá? Pisos. Vou apresentar aqui numa cor. Nesse marronzinho, nesse verdinho aqui, tá? Nessa cor aqui. E a espessura eu vou colocar uma espessura 0,3. Não, melhor, vou deixar uma espessura 0,18, deixar bem fininho, tá? Habilito o layer, tá? Vamos lá então. Então aqui no caso, eu vou aqui no meu na minha qual que são os revestimentos que eu vou usar, tá? Eu vou usar piso cerâmico nas áreas frias, tá? E porcelanato nas áreas de vivência, tá bom? Então, quando você começa a desenhar, você vai, na verdade, você vai ter que fazer piso por piso. Então, é basicamente você trabalhar com offset, tá? Criar uma linha e trabalhar com offset, tá? Então, aqui no exemplo, ó, eu vou vir entrar no site aqui da Insepa, tá? E aqui eu quero pesquisar porcelanato que são em formato em tiras, tá? Tipo isso daqui, ó. Quero colocar um porcelanato assim, ó, tá? A gente fala que tem transpasse, tá bom? Ó. Então, eu vou vir aqui no Insepa e vou pesquisar aqui, ó. Porcelanato. Vamos colocar aqui, por exemplo, esse porcelanato esmaltado. Vamos ver o que aparece. Quando você entra no na característica do material, no link, né, ele mostra para você o tamanho já logo de cara aqui, tá? Mas eu quero pegar um deixa eu ver, formato. Aqui, ó, tem por tamanho aqui, tá? Então, quer ver, ó? Vamos pegar, por exemplo, uns 60 por 60. Acho que eu vou usar esse daqui, ó, tá? Arquétipo Peroba, tá? Vou usar esse aqui no, no, nos quartos e na sala, tá bom? Então vamos clicar aqui. Ó, ele tá falando que ele é 61 por 61, né? Que mais ele fala? E tem algumas características como PI. PI é resistência à abrasão, né? Quanto mais alto o PI, mais resistente à abrasão. Mais tempo ele aguenta, mais carga ele aguenta, né? Geralmente PI de shoppings é 5, 6, né? De casas é 4, tá? Mas PI só serve para piso, tá? Para porcelanato não. Então eu vou usar esse modelo aqui, tá bom? Vou usar esse modelo aqui, tá? Então eu vou. Ele na verdade é 60 por 60, tá? 61 por 61. Eu vou colocar ele, então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma linha, eu vou ter que escolher onde eu começo a desenhar ele, tá? Então, o ideal é sempre você começar a assentar o piso próximo da entrada, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui uma linha, tá? Ó, pegando daqui até aqui, certo? Uma linha auxiliar. E aí eu vou digitar quanto? Eu vou dar um offset de 61, tá? Que é meu piso, tá? Então quer dizer que meu piso, ó, ele vai ter essa largura, tá bom? Aí aqui no caso, ó, eu vou clicar mais uma vez. Olha só, tá vendo aqui, ó? O que vai acontecer? Esse piso aqui, nesse lado aqui da entrada no hall, ele vai ter um recorte, tá vendo aqui? Ele vai ter um recorte aqui bem, bem fininho, né?
Aí aqui eu tenho que escolher se eu vou colocar soleira ou eu vou continuar com o piso, tá? Só que aqui na cozinha vai ser outro tipo de revestimento, tá? Então, eu vou continuar aqui, ó. Eu vou bater offset aqui de 61, 61, tá? Eu não, eu vou escolher trabalhar com soleira, tá bom? Então, ó, olha só. Eu fiz aqui na horizontal, né? Aí, o que que eu faço aqui? Faço uma linha aqui. Coloco 61, mesma coisa. Tá? Ó. Certo? E aí, aqui, ó, olha só. Eu posso continuar, eu vou ter um recorte aqui, tá? Ó. Então, aqui, na verdade, eu vou ter que comprar uma, duas, três, quatro, cinco peças a mais, que aqui vai ter um recorte, tá? Eu vou manter assim mesmo, tá? Então, eu vou pegar essa linha. Vou dar um trim aqui. Deleto aqui, tá? Aí eu pego essa linha aqui, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um retângulo para cada soleira, tá? Eu vou trabalhar com soleira, então cada ambiente vai ter uma soleira aqui. Certo? Beleza. Aí agora o que que eu faço? Eu pego essa linha, ó, estendo até aqui. Tá? E aí aqui eu continuo, tá? Offset de 0,61. Então aqui já está praticamente feita a paginação do piso, né? Então eu deleto essa linha aqui. Tá feita a paginação do piso, tá bom? Aí é importante o quê? Você tem que detalhar, destacar onde que vai ser o assentamento do primeiro piso, tá? Como tá aqui, ó. Tá? Ó. Você tem que pintar e fazer uma setinha indicando a orientação, o sentido, tá bom? Então aqui no caso eu vou pintar de vermelho mesmo, tá? Então aqui, ó, eu vou pegar aqui, vou dar o comando H de hatch, um enter. Aqui eu coloco sólido e aqui eu vou colocar na cor, né? Cadê a cor aqui? Vou colocar aqui nessa cor. Eu clico aqui, tá? Ó, só para entender que eu vou começar a colocar o primeiro piso aqui, tá bom? Então, aí no caso, o que que a gente tem que fazer? Quando a gente coloca o piso, a gente tem a paginação, ela tem um caráter bem detalhista. Então, você precisa contar mesmo quantos pisos você vai precisar, tá? E aí jogar mais a reserva, né, de perda, que é de 10 a 20%, tá? Então, nesse caso aqui, quantos pisos eu vou precisar, né? Vamos contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Ó, na verdade, eu vou precisar de um aqui, tá vendo? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, né? 6, 7, 8, 9, 10. 10. Aí aqui, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Então aqui para a sala eu vou precisar de 66 peças, tá? Então aqui para me auxiliar, eu vou criar aqui uma legenda, tá bom? Vou jogar aqui para o lado, ó. Escrevi a legenda, tá? Então, legenda. Então, vou fazer um retângulo aqui, ó, em cima. Jogo aqui pro lado. Depois eu arrumo certinho, tá? Então vamos lá. Esse daqui. Vamos lá. Então, como é que eu vou colocar? Vou colocar como tá aqui, ó.
a nomenclatura. Porcelanato. Porcelanato em cepa, né? 61 por 61 centímetros, certo? Aí aqui a gente coloca o nome do porcelanato, né? Cadê? Aqui, ó. Porcelanato esmaltado. Então aqui, ó, porcelanato esmaltado em cepa, 61 por 61, né? Aí aqui eu copio isso aqui, ó. Part plus peroba. ABS. Pro. Oi. A soleira é só na porta de entrada da cozinha e do banheiro? Não, de tudo. Vou colocar soleira em tudo, Vou tá? usar em tudo, mas esse porcelanato não vai nos dormitórios e sala? Oi? É, não. O porcelanato eu vou usar no dormitório e na sala, mas vou pôr soleira Esse em tudo. mesmo? Vou. Ah, mesmo assim o Mesmo. senhor vai trabalhar com a soleira, né? Vou. Eu pensava que ia fazer uma paginação só, entendeu? Vocês querem? Nada. Eu sei também. Então eu vou tirar então aqui, tá? É porque aí fica meio esquisito, né? Fica no hall, aquele tipo quatro soleiras, fica meio, né? Vamos fazer tudo junto então. É porque aí fica um negócio assim bem, né? Um Vamos fazer. ambiente assim, aumenta o ambiente, né? Ficar como um todo. Vamos lá então. Então É, aqui aumenta o ambiente. vamos continuar aqui então. Fica mais bonito mesmo. Essa linha eu vou ter que estender ela até aqui embaixo. Essa linha aqui eu estendo. E aqui eu continuo. Aqui, ó. É que vai ter que continuar. Só que aqui, na verdade, a gente estende até aqui, né? Aqui vai dando um teste direto. Deixa eu ver se eu esqueci, não esqueci nada. Aqui, cortar aqui. Ó, prontinho. Então, a paginação aqui dos dormitórios está pronta, tá? Aí aqui no... Aqui tem que cortar também.
Beleza? Porcelanato, tá? Aí aqui, vou criar aqui. Aí, beleza. Aí, o que você pode fazer? Na representação, você pode fazer como ele fez aqui, ó. Trabalhar com achuras diferentes, tá? Ó, você pode trabalhar com achuras diferentes. Tá vendo aqui, ó? Ó. Pode trabalhar com achuras diferentes ou por cores, tá bom? Então, ó. Então, aqui eu coloquei uma cor, né? Então, eu vou trabalhar com outra cor. Tá, para facilitar, não vou colocar achura não, senão vai ficar muito muito pesado o desenho. Então eu vou clicar aqui, ó. Então vou colocar aqui, ó. Vou escrever revestimento porcelanato, tá? Eu vou criar mais um layer aqui, piso, tá? E aí eu mudo a cor. Então, se eu usei um verdinho aqui, eu vou usar aqui um esse cor aqui, entre rosa e vermelho, tá? Esse aqui é um pouquinho mais rosado. Tá? Habilito. Beleza. Então, aqui, vamos ver o piso que tem aqui. Aqui a gente vai trabalhar com piso. Então, vamos voltar aqui, produtos. Vamos pegar o tipo, piso. Piso grês. Buscar, vamos ver o que tem. Quero trabalhar com um piso um pouco menor, tá? Ó, piso branco. É, tem esse aqui, Leblon, Alfenas. É, deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui na Eliane que tem. Aqui, ó. Arquiteto Design. Produtos. Aqui, ó, tipo piso, ó, variedade, tem bem mais que da Insepa, ó, Eliane. Aqui, ó, local de uso, vou colocar aqui banheiro. Você pode ir filtrando, né, o tipo que você quer. Tamanho, eu quero um tamanho pequeno, quero colocar no máximo 45, 45. Ó, vou pegar um desses aqui, tá? Vou colocar assim, vou colocar para o banheiro um tipo e vou colocar um piso para cada ambiente, tá? Então vamos lá, vou pegar esse daqui, ó. Para a cozinha, vamos pegar um piso um pouquinho mais claro. Vou pegar esse daqui, ó, Ardennes, tá? Então clica aqui em detalhes. Aqui ele mostra as características do piso, tá? Então ele fala aqui, ó. Cada caixa tem 2 metros quadrados. Cada caixa vai ter 10 peças, né? Quanto pesa cada caixa? Se ele aceita rodapé, né? Ó, assentamento da junta, né? 3 milímetros. Formato 45. Tá? Então aqui ele mostra aqui as áreas. Então vamos lá. Vou copiar isso aqui. Vamos voltar aqui para o nosso desenho. Então vou copiar aqui, ó. Ele tem 45 por 45, né? Então vou fazer um retângulo aqui. Ponto 45, ponto 45. Deixa alinhado pela direita. Desce um pouco. Então aqui a gente escreve. Piso cerâmico. Né? 45 por 45 centímetros. Aí você copia aqui o tipo, né? Aqui. E aí vamos desenhar ele aqui. Então esse piso aqui eu vou colocar ele aqui na cozinha, tá bom? Então, ó, eu vou começar ele daqui, tá? Ó, daqui. Então posso pegar essa linha mesmo. Offset 0,45, já põe nessa cor, né, do piso. Eu continuo.
certo? Termina aqui. Aí aqui eu crio uma linha. 45, hein? Estendo aqui. O pincel. Então, eu vou ter um recorte aqui. Então, aqui eu vou pintar de vermelho, né? Que é o início do meu piso. Faço uma hachura aqui vermelha, tá? Certo? E aí, ó, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai... Fiz aqui do banheiro, né? Agora vamos escolher um aqui para lavanderia, tá? Então, lavanderia eu vou colocar um piso um pouquinho maior, que a área é maior, tá? Então, vamos voltar aqui no... Voltar, vamos pegar um piso de 50 por 50. É, eu acho que 50 por 50 não vai ter. Vamos ver aqui na Insepa. Por tamanho. Produto. Por tipo, piso. Por formato. Vou pegar aqui, ó. Vamos pegar esse tamanho aqui, ó, 54 por 54. Vou colocar uma cor também tom pastéis. Vou pegar esse aqui, ó. Tá, ó, esse daqui. Então vamos voltar aqui para o CAD. Cria aqui mais uma. Tem que ver o tamanho dele, né? 40, 44,5, 44,5. Faz um retângulo. 44,5,44,5. Desce um pouquinho. Aí aqui vou ter que colocar mais uma cor, né? Então, vou ter que criar mais um layer aqui, tá? Então, aqui piso 1, né? Piso 1. Vou colocar aqui como piso 2. Você também pode colocar o nome do piso, tá? Então, vou colocar aqui vou colocar aqui no azul, tá? Certo? Então, aqui. Escrevo, né? Pega esse texto. Escrevo aqui. Piso cerâmico, aqui é em cepa, né? Ele tem 44,5. 40, 40, quanto? 44,5. 44,5. Eu escrevo o nome dele. Alfena Grisfit. O piso cerâmico é gris, né? Gris. Aí eu mudo a cor aqui do piso 2, tá? E aí vou começar daqui, ó. Tá? Então, vou bater um offset de 0,445. Aqui, na verdade. Né? Então, cadê a entrada aqui da cozinha? Né? Então, ó, aí eu tenho que escolher onde eu vou começar a sentar. Tá bom? Então, o ideal é a circulação ela não ficar com recorte, né? Para não ficar visualmente feio. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou projetar o piso aqui, tá bom? Ó, eu quero começar o piso daqui, ó. Tá, ó. Começar o piso daqui, ó, tá? Então, eu vou colocar aqui, ponto 44,5. Vamos ver como é que fica. Ó, tá vendo aqui, ó?
Aqui vai ter um recorte, ó, tá? Ó. Tá vendo, ó? Então vai ficar muito, como é que se fala, ó? Muito próximo, tá? Então o que que a gente pode fazer? A gente pode. Não tem muito o que fazer, né? Ou começa daqui ou tem que começar daqui. De qualquer forma, vai pegar, né? Vai ter que ficar muito fino. Então aqui nessa ocasião aqui seria melhor escolher um outro tipo de piso, tá? Porque, ó, que aqui vai ficar muito, você vai ter que fazer um recorte, vai ter que ficar muito fino aqui, tá? Ó, quanto tá essa distância aqui, ó. Tá com 0,01 centímetro, entendeu? Então praticamente aqui poderia ser, se você colocasse o rejunte aqui, poderia ser uma fiada inteira, tá? Então, vou fazer o seguinte, ó, embora aqui fique com 1 centímetro, o que que eu vou fazer? Eu vou distribuir o erro, tá? Então, ó, eu vou pegar aqui, ó. Aqui tá dando 46, né? Aqui tá dando 44,5. Então, eu vou manter assim mesmo, tá? Não vou considerar essa fiada. Porque a gente tem também o rejunte. Quando você colocar o rejunte, sempre vai ter o espaçamento, tá? Então, aqui no caso, eu vou manter assim, tá bom? Vamos lá, então. Da cor, né? Aí aqui faz uma linha daqui até aqui, 7 do mesmo tamanho, né? Apaga essa linha. Estende até aqui. E aqui continua. Aqui termina, né? E aqui. Pega essa linha. Joga certo? Ó, beleza? Então aqui tá pronto o piso da lavanderia, tá? Aí aqui vamos escolher, colocar mais uma cor. Vou colocar piso 3. Vou colocar outra cor aqui. Na verdade, eu vou pegar esse azul e vou deixar um azul um pouco mais claro, tá? Vou ficar com tons claros. Aqui eu vou pegar um verde. Então, vou pegar esse verde aqui. Beleza, habilito ele. E aqui no banheiro, eu vou usar um piso de 30, tá? 30 por 30. Então, vamos ver se tem alguma coisa aqui. Cadê? Por formato. Vamos ver se tem aqui alguma coisa de 30 por 30. Tem 30 ponto. Vamos ver esse daqui. Ó, tem esse daqui, mas não gostei muito não. Vamos ver aqui na Eliana aqui. Aí tem formato de losango, né? Tem esse daqui em formato de pastilha, né? Então, queria uma cor clara. Bem, vou pegar esse daqui, tá bom? Então, vamos lá. Vamos botar aqui. Então, ele tem 30 por 30, né? Então, faz um retângulo aqui. 0,3 por 0,3. Aí você escreve. Ah, aqui ficou faltando a posição, né? Então aqui eu tenho que pintar de vermelho que eu vou começar a colocar o piso daqui.
Então, aqui vai ser piso cerâmico Eliane, né? 30 por 30. E aqui eu copio a característica dele. Belmar White Weave Mosaic T1100. Então, vou copiar. Hoje percebi que os pisos menores estão em desuso, né? O pessoal está usando um piso de maior tamanho, né? Então, vou colocar aqui. Beleza. Tá? Ó, bonitinho, tá? Se você quiser, você pode fazer uma linha aqui, ó, para deixar alinhadinho, bonitinho. E aí você pega o texto e joga aqui para deixar, ó, mais alinhado. Beleza, então aqui eu mudo de cor, né? Ó, tá vendo? Não vai combinar muito esse verde com esse verde que eu coloquei, porque as cores são muito, muito parecidas, tá vendo? Então eu vou ter que mudar a cor. Então, vou tentar colocar aqui uma outra cor. Pronto. Certo? Então vamos lá. Então vou começar a colocação do piso aqui, né? Então ele tem 30 por 30. Faz um set de 30 por 30, né? Estende até aqui. Cores. E aí um abraço, né? É só continuar. Pronto, beleza? Ó, tá aqui, né? E aí, a gente, o que que a gente faz? A gente especifica agora a legenda, né? Já tá aqui. Aí a gente pode, se você quiser, a gente pode colocar também o rodapé, tá? Então aqui, ó, como é que simboliza o rodapé? Você coloca uma linha mais grossa, como ele colocou. Tá vendo aqui, ó? Então, onde a gente vai ter rodapé? A gente vai ter rodapé no banheiro, tá? E na lavanderia, tá bom? Na verdade, no banheiro não. No banheiro a gente pode. Eu vou colocar um rodapé de, vamos por 10 centímetros, né? Ou uma primeira fiada, só de. É que na verdade o banheiro você coloca. Você a alvenaria inteira, tá? Então no caso aqui, eu nem vou colocar rodapé. Eu consideraria que eu teria só uma planta de paginação das alvenarias. Aí seria um corte, tá bom? Então eu vou manter assim. Agora é só questão de estética, né? A gente melhorar a apresentação, né? Então. O que que a gente faz? A gente tem que colocar aqui a área dos pisos, tá? Eu vou considerar 20%. Então, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que. Vamos, primeira coisa, né? Vamos deixar aqui alinhado, né? Pra não ficar torto. Aí o que eu faço? Ó, eu pego o piso, tá? Eu pego uma linha de cada piso e jogo para trás, tá? Ó, seleciono uma linha de cada piso, né? Ó. E aí o botão direito, draw order, send to back, joga para trás, tá? Porque aí na impressão o texto fica em cima, tá? Fica melhor, tá bom? Isso daqui eu vou jogar aqui pro lado, só para não ficar aqui. E falta identificar as soleiras, né? Então, eu vou criar aqui uma linha, tá? A soleira eu vou achurar, tá bom? Então, eu vou pegar ela como piso mesmo, ó. Como piso, vou colocar como piso, tipo, vamos pegar aqui, ó. Criar um layer chamado soleira. Ah, já tem, ó. Já layer soleira. Então, só mudar o layer, tá? Então, vou pegar aqui, aqui. E aqui. Tá? Então a gente pega uma qualquer aqui, só como exemplo.
copiar essa daqui mesmo, tá? O tipo da pedra que ela colocou aqui, ó. Soleira em granito São Gabriel. Então, vou colocar essa daqui mesmo. Certo? Aí tá pronto, né? Se você colocasse na impressão, né? Quer ver? Vou pegar aqui, ó. É que aqui já, a folha já tá, ela já tá completa, né? O que que eu vou fazer? Eu vou colocar numa folha maior. Vou colocar numa folha. Essa folha aqui é folha A2. Então eu vou pegar e vou colocar numa folha. Deixa eu ver se é A2 ou A1. Essa folha aqui já é A2 já. Então, eu vou pegar essa folha aqui e vou colocar numa folha A1. Já tá... Vou abrir aquela folha, aquela plantinha lá do Biblioteca Básica e vou colocar a folha 1. Aí eu coloco todos os desenhos meus lá, tá? Inclusive, eu tenho mais espaço para desenhar as outras coisas. Então, aqui. Aqui, vou pegar a folha A1, tá? Vem aqui. Aqui eu apago isso aqui. Aí é só encaixar, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa viewport aqui, ó. Vou encaixar aqui. Aumento. Olha o espaço que eu estou ganhando, tá vendo? Daria até para aumentar um pouco a escala das plantas, tá? Falta a escala 1 para 50, né? Mas eu vou usar esse espaço para desenhar mais coisa, tá? Então, eu vou colocar aqui. E aí eu vou deixar alinhado no mesmo tamanho, tá? Aqui, ó. Então, olha o espaço que eu ganho. Então, para ficar bonito, né? Eu pego aqui essa distância aqui, ó. Aqui até aqui. Pego essa linha de referência. Encaixa aqui. E eu movo, tá? Para ficar no mesmo tamanho. Opa. Não foi tudo. Apaga. Que legal. Aí eu posso deixar aqui um pouquinho mais para cá, né? E aí, ó, joga um pouquinho para cá. Legenda. Certo? Pintar aqui de vermelho, né? Indicando essa aqui. E aí a gente faz o quê? A gente faz uma linha, né, vermelha aqui, ó. Um retângulozinho. Vou pegar esse aqui mesmo. Eu deixo de. De vermelho e aqui eu escrevo início início certo? Ó, então
está pronto a nossa planta de paginação. Se vocês quiserem deixar mais bonito, o que que vocês podem fazer? Uma dica: vocês podem criar uma hachura aqui no fundo com uma transpa da mesma cor do piso que você usou, porém com uma transparência de 70%. Quer ver? Olha que interessante. Eu vou criar aqui, ó. Vou fazer aqui na cozinha, que tá mais fácil. Vou fazer um retângulo, beleza? Ó, retângulo. Ó, o retângulo tá aqui. Pega, coloca no mesmo layer que você fez o retângulo, joga para baixo. Certo? Inclusive, se a gente até pode destacar a paginação, é que aqui no caso ele não está destacando, né? Ele não colocou a linha da alvenaria na mesma linha do piso. Então, eu vou manter igual. O que que a gente pode fazer? Ó, eu vou destacar toda o piso, tá? De forma que. Quer ver? Ó, o que que eu vou fazer aqui, então? Eu vou desenhar uma linha fechando, né? Aqui, ó. Todo o piso, tá? Aqui eu esqueci de cortar, ó. Então, eu estou criando uma linha, pegando todo o ambiente por tipo, tá? Ó, estou fechando aqui uma. Depois eu coloco na mesma cor, tá? Ó, estou criando aqui uma polyline, fechando aqui todo o ambiente, tá? Por quê? Com essa polyline eu já consigo pegar exatamente a área, né, de piso e já jogo mais. 20% de perdas, tá? Tô fechando aqui. Fechou aqui, tá vendo aqui, ó? Ó. Só que eu tenho, então, não posso esquecer a parede, né? Então vou ter que desenhar aqui. Então vou colocar no mesmo layer, tá? Ó. Certo? E vou ter que fechar aqui também, ó, essa parede aqui, tá? Então. Pinta. Aqui eu faço a mesma coisa, né? Ó, aqui no banheiro também. Eu faço a mesma coisa aqui na lavanderia, tá? Certo? Por que eu fiz essas hachuras? Por dois motivos. Um, para pegar a área, certo? De tudo aqui. E o segundo, para quê? O segundo, para desenhar a hachura. Então vamos lá. Vamos pegar aqui primeiro o porcelanato. Vamos ver quanto que ele tem de área, tá? Então olha como você faz. Pega as duas linhas, né? Joga para cá. Certo? Ficou dessa forma, né? Aí o que a gente faz? A gente faz uma hachura aqui dentro, tá? Faz uma hachura, ó. E aí eu pego a hachura, botão direito, propriedades, e vejo quanto ela tem de área. Tá, ó, 55,86, né? Pega a calculadora. E aí eu vou jogar aqui, 15% de perda, tá? Então, 55,86 vezes 1,15, né? Então, ó. Esse piso aqui eu vou precisar de 64, vou arredondar, 65 metros quadrados. Então, vem aqui, ó, coloca aqui, ó, entre parênteses, 65 metros quadrados. Vou apagar aqui, que não vou usar mais. Vamos agora pegar aqui o da cozinha, né? O da cozinha, na verdade, é a própria área da cozinha, 9,82. Você pega 9,82 vezes 115, né? 1,15.
11h29. Então. Pode arredondar aqui, ó, 12 metros quadrados. Tá? Aí agora vamos pegar do banheiro. Do banheiro também é um lance só. 3 e 7. Opa. 3,76 vezes 1. Oh, caramba. 3,76 vezes. 3,76 vezes 1,15. O que eu fiz aqui, rapaz? Pronto. 4,32. Então, 4,5, né? A gente coloca aqui. Por último, a área aqui da lavanderia, ó, você pega essa linha que você fez, botão direito, propriedades. Informa a área para você, ó, 9,76. Então você pega aqui, 9,76 vezes 1,15, 11,22, 11,5. Então, você coloca aqui. Beleza? Então, tá feito aqui. Agora, para finalizar, o que a gente pode fazer? Vou pegar essas achuras aqui em vermelho, seleciono tudo. Vou pegar cada uma, né? E também jogo para trás, tá? Sim, drum order, send to back. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou criar uma achura. E vou ver como é que fica, tá? Então, vamos ver um teste de impressão aqui, ó. Ficou aqui. Ah, vou pegar aqui a plantinha de... Ficou faltando aqui, né? Plantinha de localização. Vou colocar aqui. Deixa eu só. Aí aqui eu posso apagar essa folha que eu não vou usar mais, né? Vamos ver como vai ficar aqui a impressão. Vou colocar aqui projeto KK. Aqui eu vou colocar A1. Extend. Vamos ver como vai ficar. Ó, não tá feio, né? Dá para entender, mas se caso você quiser destacar mais, né, que daria para fazer? Quer ver aqui, ó. Ah, aqui eu teve um lugar que eu esqueci de cortar. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Aqui. Não lembro que ficou faltando um lugar que eu esqueci de cortar. Aqui, ó. Esqueci de cortar aqui. Aqui. E aqui, né? O que a gente pode fazer? Eu vou pegar o banheiro, vou criar uma achura. Aí aqui, ó, H, né? Só que aí, ó, eu pego o Select também aqui, ó. Ó, opa, H. Em vez de clicar dentro, né, eu pego a opção Select. Clico aqui na borda, tá? Jogo para trás, para baixo, tá? Ó, jogo para baixo. Joguei para baixo. Aí eu pego essa daqui, ó. Ó, seleciono ela e coloco no mesmo layer do piso. Então aqui eu sei que aqui é o piso 3, né? Então pega essa achura, jogo uma transparência de 70% e põe no layer do piso. Tá. Olha lá. Tá vendo que legal? Você pode trabalhar com dessa forma, tá com transparência, tá? Então, vou fazer isso, tá? Então, aqui, ó, H, pega a transparência, joga aqui, seleciona esse piso e coloca uma transparência de 70%, tá? E aí, eu vou fazendo isso para os demais, tá?
Pega a Shura, sempre joga ela para trás, tá bom? Quando você fizer a Shura, joga ela sempre para trás. Agora vamos fazer aqui de novo. H, seleciona aqui, ó. A Shura, clica na Shura, joga para trás, né? Esse daqui é o layer 2. Então, vem aqui, ó, seleciona a Shura, coloca 70%. By layer, piso 2. Aí aqui é a mesma coisa. Usa o pincel aqui. Você coloca 70%. Cozinha. Pega a chura aqui, ó. H. Select, clica aqui, fez a Shura, pega a Shura, joga para trás, coloca a Shura aqui no mesmo layer do piso dela, então no caso é o piso 1, né? Piso 1, seleciona aqui a Shura, coloca by layer, 70%, e põe no mesmo layer aqui, que é o piso 1, no caso. E aí você vem aqui, tá? Foi 70%. Por último, né? Eu quero fazer. Aqui no caso tem que tomar cuidado, né? Porque tem essa parede separando os pisos. Então eu vou dar o comando H, só que eu vou selecionar esse cara. Mais esse cara aqui. Tá vendo? Ó, aí tá certo. Pego, jogo para trás. No mesmo layer, by layer, coloco 70% e coloco no layer do porcelanato, né? Porcelanato. Aí eu crio aqui um layer. Tá vendo? Aí, para finalizar, a gente também pode criar um layer para as soleiras, tá? Então, o layer da soleira, vou mudar o layer aqui para soleira. E aqui eu crio um layer direto para ela, tá? Pick point, eu vou criar um layer para todas, né? Clico aqui. Aqui. E aqui. Tá? É só mudar o vem aqui, ó, só mudar a cor, né? By layer, prontinho. Joga para trás, né? E aqui também. Certo? Vamos ver como vai ficar. Num plot. Aqui eu coloco o estilo, né, que eu criei, projeto Kaká. Extend. Aplica por layout, então preview. Ó. Tá vendo que ficou? Ó. Tá vendo que ficou colorido? Por que ficou colorido? Porque eu esqueci de habilitar a transparência. Tá? Então, aqui ó, é importante quando você trabalha com transparência no CAD. Tem que habilitar essa opção, ó. Plot transparência, tá? E aqui eu não coloquei o tamanho correto. Agora sim. Olha lá que legal, pessoal. Fica melhor, né? Ó. Tá vendo? Ó. Aí para finalizar, né? Eu até ia pintar aqui a. A gente até pode. O que que eu vou fazer? Para ficar uniforme, eu vou apagar esses pilares que não me interessam. Tá? E vou criar uma achura só para alvenaria, tá bom? Porque o pilar não interessa mostrar aqui na planta de paginação, tá?
Vou apagar esses pilares aqui para ficar mais apresentável, tá? Então. Tô apagando os pilares, tá? E aí, eu só crio um layer, uma hachura para alvenaria, para facilitar. Acho que é isso, né? Aqui também tem. Certo? Aí fica tudo igual, né? Ó, beleza. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou vir aqui no model. Vou pegar aqui, ó, só alvenaria e vou dar o comando layiso. Então, o que que o comando layiso faz? O que eu clico ele mostra e o restante ele esconde, tá? Então, vou dar um enter. Ó, tá vendo o que ele fez aqui, ó? Ele escondeu o restante dos layers. Se eu vim aqui, ó, é como se eu tivesse clicado na lâmpadazinha, tá vendo? Ó. Aí aqui, só para facilitar, eu vou habilitar aqui o layer janelas e portas, tá? Por quê? Porque aí eu vou criar aqui a hachura da parede, tá? Pera aí, deixa eu só voltar aqui. Tem também esse cara aqui, né? Isso aqui na verdade é alvenaria, né? Então vamos lá. Na verdade, acho que nem precisa. Acho que se eu tentar criar com tudo habilitado, acho que vai. Só tem que tomar cuidado para fechar aqui, né? Porque quando eu clicar, ele não vai permitir. Então, aqui eu só vou fechar, tá? Vamos ver se ele permite criar a hachura. Eu não gosto de fazer dessa forma, né? Ó. Mas tá dando certo. Então a gente continua. Ó, aqui deu problema, tá vendo? Quando ele mostra a mensagem, quer dizer que alguma coisa tá aberta. Foi. Aqui, né? Essa parte aqui. E por último, aqui. Beleza. Ficou faltando alguma coisa? Não, né? Tá. Então, eu pego isso aqui, ó. Sachura. By layer. Coloco no layer de alvenaria. Só que eu vou colocar no layer de estrutura mesmo. Aquela estrutura aqui, ó. Estrutura. E aí eu jogo para baixo. Tá. Ó, se vocês repararem, aqui ficou faltando, né? Aqui ficou faltando uma soleira. E agora foi, né? Vamos ver como vai ficar. Geralmente a planta de paginação é mais colorida mesmo para destacar o piso, tá? Então, vamos lá. Piso full bleed A1, transparência, aplica, beleza. Olha lá. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Acho que tá bom, né? Ó. Né? Tá mostrando tudo. Acho que não tá faltando nada, né? Beleza? Então era isso que eu queria mostrar pra vocês. É claro, vocês não precisam fazer dessa forma aqui tão detalhada, né? Com as hachuras. Só indicar, né, o tipo de revestimento que você tá usando. Já é o suficiente, tá? Então eu vou.
salvar aqui. Beleza? Vocês têm alguma pergunta para fazer? Ô, professor, eu tenho uma. Fala. Não precisa fazer na paginação, eu não tenho que deixar a distância para o rejuntes quando é. É, tem, teria. Só que aí, na verdade, o certo, você teria que fazer um detalhe do rejunte, entendeu? Eu teria que fazer um detalhezinho aqui, puxar uma linha e fazer um, desenhar o piso, o rejunte e outro piso, entendeu? Teria que fazer um Sim, detalhe. Só que isso mas não é necessário, ou não é não? necessário, é muito detalhe, é muito detalhe, não chega a esse nível não, Tá, tá? entendi. Beleza? Vocês têm mais Beleza. alguma pergunta, pessoal? Aí na próxima aula, estou pensando em fazer a planta de cobertura, tá? É, no caso, é um Ô, prédio, né? professor, Oi. eu mandei uma planta para a professora Sheila e ela falou que ficou faltando pintar a parede. Eu não sei como pintar a parede. Pintar a parede? Ah, foi como eu fiz aqui. Na fachada. É da Ah. mesma forma que o senhor estava fazendo aí, não? Mesma coisa, você tem que fazer uma hachura, né? Você fez no CAD, né? Tá falando. Isso, no CAD. É a mesma coisa. Aqui na sua fachada, na verdade, é a mesma coisa que eu fiz no piso. Você vai ter aqui a sua parede, né? Aí aqui você vai ter as fias. Eu não sei como você desenhou a elevação, né? Não sei. Você vai ter lá um recorte aqui, né? Vai ter. Teria a porta, teria a janela, tal, né? Aí quando eu faço a pintura, faço a hachura, eu faço literalmente no retângulo maior, não pego os menores, né? Aí você pega o maior, você pode, a chura você pode pegar por pick point, que é Ah, dentro, vendo aqui, ó, ou certo. Mas aí é só eu clicar no pinpoint que eu fiz agora, não consegui fazer, foi o que está acontecendo errado. aí tem que tomar cuidado com duas coisas. Ah. Primeira coisa, não pode ter vão, as linhas têm que estar conectadas, por exemplo, pode ficar assim, tá Certo. vendo? Tem que estar E outra, fechadinho, hein? tem que estar fechadinho. E outra coisa importante, o AutoCAD é chato com isso daqui, ó. Quando você clica dentro, o objeto que você quer preencher, ele tem que aparecer todo na tela. Tá vendo aqui, ó? Ó, se, por Certo. exemplo, se eu tentar criar dessa forma aqui, ó, por exemplo, ó, dei um zoom, tá maior do que o desenho. Se eu clicar aqui, ó, Certo. olha, não deixa, tá vendo? Eu não sei como tá. Você tem que Ah, entendi. Tem que estar puxar. centralizado na tela. Exatamente, tem que estar centralizado na tela. Entendi. Tá? Tá. Tá bom? E aí depois Beleza? eu clico em propriedades para poder fazer a transparência, né? Tá certo. Isso. Aí a transparência. Não, você pode pegar aqui mesmo. Peraí. Seleciona aqui. Aí aqui, ó, transparência aqui, ó. Seleciona a hachura. Você vem aqui, Certo. 70%. Ou se não, você vem aqui, seleciona a hachura, propriedades. Aqui, ó, transparência. Você coloca Certo. aqui. Tá? Tá. Deixa eu perguntar mais uma coisa, professor. Aham. Eu desconfigurei o meu mouse aqui dentro do AutoCAD. Então, quando eu clico com o botão direito, ele não me deixa, por exemplo, eu vou copiar aqui os elementos da mesma forma, né? E aí antes eu clicava com o botão direito e ele me deixava eu fazer a seleção de todos similares. Agora eu clico com o botão direito, ele toda vez que eu clico, ele assume o último comando. Aí, então, eu já vou te explicar. Peraí, deixa eu só. Não sei por que isso aqui. É o seguinte, ó. Peraí, deixa eu só ajustar aqui. Vamos Porque lá. eu não estou tendo Ó. tempo para pesquisar, né? Então Ó. estou assim curioso. Não, tudo bem. Você vem aqui, ó. Options, tá vendo aqui, ó? Options. Certo. Options. Ok. Aí aqui, ó. Você vem aqui, ó. Cadê? User Preference, tá vendo aqui, ó, aba User Preference, Certo. tá? Aí aqui, Ok. ó, você vem aqui, ó, habilita esses dois carinha, tá vendo aqui, ó, Certo. Double, Shortcut, clica aqui com right click, botão direito, Certo. tá vendo aqui, ó? Aí aqui, ó, o seu deve estar como Repeat Last Command, tá vendo, ó, repetir último comando. Você põe aqui, ó, Certo. Shortcut, coloca nos É, três. o meu tá assim. Tá os três shortcuts, mas ele não tá te aplicar de novo. É, acho que agora vai. Tenta fazer. Tá. Ele abriu quando eu clico com o botão direito.
Deixa eu pegar uma imagem aqui para copiar ela. Selecionar e tem semelhante. Ah, agora tá certinho. Tá funcionando certinho. Então, beleza. Tá, Joia, obrigado. Ô, professor, eu tenho uma outra dúvida, só que não é dessa aula, é da aula 8, que é criando a prancha. Quando eu for copiar e colar, a minha legenda, ela não vem, ela vem faltando a última linha. Eu não consigo e ela não fica certa. No layout ele não fica pequeno quando você clica. E as margens, ela fica faltando. Mesmo copiando, colando, eu não estou conseguindo. Não sei o que tá fazendo, que eu estou fazendo errado. Ah, eu não entendi o que você disse da linha, mas da margem, às vezes acontece quando você copia aqui, ó, por exemplo, quando você pega aqui uma folha, por exemplo, pegar essa folha aqui. Às vezes o AutoCAD tem problema de chama de renderizar, né? Ó, tá vendo que sumiu? É, ela vem assim. Aí você digita isso daqui, ó, RE de regenerar a tela. Aí ele volta. Ah, tem que gostar de novo. Agora a outra eu não Tá. entendi. Você tem que me mostrar Não, para eu ver. era isso mesmo, que estava faltando. Tá. RE, né? RE de Regen. Tá. Tá bom? Obrigada. Beleza, pessoal? Então a gente. Alguém tem mais alguma pergunta? Prof. Dúvida? Fala. É sobre o AutoCAD. Eu comprei um computador novo e eu não sei agora como instalar de novo, porque eu esqueci. Então, você pode entrar no YouTube. No YouTube tem vários tutoriais. É novo seu computador? Você pode instalar o AutoCAD Estudante. No YouTube Sim. tem vários vídeos explicando. Tem, caso você não conseguir, você me dá um toque, eu te ajudo. Tá bom? Tá bom, então. Obrigada. Beleza, pessoal? Jefferson, Astrogildo, vocês têm alguma pergunta para fazer? Eu não tenho não, professor. Obrigado por enquanto. Então, pessoal, na aula que vem eu já vou definir a entrega das atividades, tá bom? Para a gente poder, pra eu poder avaliar vocês, beleza? Mas isso a gente deixa para semana que vem, tá bom? Então é isso. A gente encerra por aqui, a gente volta na Tá, próxima Jefferson. aula, tá bom? Boa Obrigado, noite, boa pessoal. noite. Bom descanso. Boa noite a todos. Boa noite.